Campanha de prêmios da Associação Comercial Loucura Total. Atenção, empresário! A Associação Comercial preparou uma campanha de prêmios exclusiva para ajudar você a aumentar suas vendas. É a Loucura Total. Serão 9 dias de loucura na cidade. Prepare as suas ofertas, descontos, condições diferenciadas e aproveite esta oportunidade. Comprando na sua empresa, os seus clientes concorrerão a até R$50 mil em prêmios. A campanha é totalmente gratuita para os associados da Associação Comercial e você recebe um kit com cupons, cartazes, móveis, selos de desconto e peças digitais. Quem pode participar? Associados de todos os portes, do comércio, da indústria, prestadores de serviço, agropecuárias, galerias, shoppings e profissionais liberais. Retire já o seu kit da campanha Loucura Total pelo telefone 15-3331-1003. O regulamento está disponível no site www.acso.com.br. Para os empresários que ainda não fazem parte da Associação Comercial, é uma excelente oportunidade para conhecer todos os serviços e benefícios que ela oferece, além de poder participar dos 9 dias de loucura total.